Eu sou. Os centuriões da Nova devem ter trazido toda a sucata para o mesmo lugar. Eu sou Groot. Beleza! Bum! Debaixo do seu nariz, Quill! Peter Quill, a agente duplo está tentando criar uma sensação de segurança equivocada. Isso! É assim que você baixar a guarda e guardar. Ahá! Então você é mim. Fui descoberta. Você estragou meus planos. Oh, dá pra ouvir o seu visor. É melhor não trapacear, hein, Quill? Como você ouviu isso? Groot, tem um ferro ali. Você consegue alcançar? Eu sou. Aí, verdinho. Se virem alguma nave azul e dourada, avisem. Já vimos várias naves assim. Ativas, ele quer dizer. Não discutimos o que fazer se esbarrarmos com uma patrulha da tropa nova. Vamos detê-los até terminarmos o trabalho. Péssima ideia. Se a polícia chegar, tirem minha nave daqui. Mesmo que a gente fique pra trás. Ai, que flor! Confie em mim. Já lidei com a tropa nova antes. Até ajudei eles a capturar bandidos. Eu consigo resolver na conversa. Acha mesmo que a Milano consegue escapar de um centurião da nova energizado? Ela já escapou antes. Eu sou Groot. Tá, vamos nessa. Beleza, posicione isso aí mesmo. Eu sou Groot. Isso, falta um. Flark! Não! Não! Que monte de Flark! A crutaca da bateria queimou, foi isso. Deve ter colocado muita força. Vamos pensar numa solução. A solução é uma bateria nova, carregada. Tá bom. Estamos dentro do que sobrou de uma nave. Cheia de coisas de nave. Deve ter coisas que carregam coisas de nave por aqui, né? É. Acho que é uma boa usar o seu visor pra isso. Procura uma peça. De reposição, enquanto eu tiro os fios queimados. Achei um compressor. Sem carga. Sem carga, esquece. Olha! Um gerador gigantesco! Como a gente conecta? Não dá, esse negócio ia fritar nosso percurso sozinho. Não podemos condensar a energia com um funil de roteamento, por exemplo? Para de inventar tecnologia. Isso me irrita. Procura outra coisa. E se a gente já tiver matado esse monstro que tá procurando? Como é que a gente vai saber? Se o monstro fosse digno da coleção de Lady Hellbender, ele não morreria tão fácil. Tomara que a gente reconheça ele antes, não depois de matar ele. Achei um negócio aqui com carga. É tipo uma bateria de carro espacial. Glucoide ou de xenônio? Esquece. Vamos tentar. Traz ela aqui pro meio. Beleza. Eu não vou levar um choque, não, né? A chance é... digamos, minúscula. Você não vai morrer. Prontinho. Isso vai servir. Só deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vou ter que fazer uns ajustes depois que descobrir a potência desse troço. Fica de olho. De olho no quê? Fuck! Me ajuda a matar esses não, bichos! Não, Fark! Se eu não refizer as conexões rápido, vai dar curto-circuito! Seus monstros malditos, desprezados! Fuck! Não se levanta! Que bom! Estão com os desespero contra ele! Ai, porra! Valeu pela luta, amigão! Eu sou
Falar é fácil, seus galhos são pontudos. Ah, eu odeio o chefe. Ei, estamos a preparação para a verdadeira batalha. Acabou a vaga, Soyuzu. Pronto, tudo ligado. Uau, na hora exata. Quero ver você consertar.